E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Marcelo Morandini e sejam muito bem-vindos ao canal Ontem nos Cinemas. O vídeo de hoje é um unboxing de VHS e DVD. Eu fiz uma comprinha pelo Mercado Livre, misturando os dois formatos, e eu trouxe bastante coisa legal aqui para minha coleção. E caso você não seja inscrito ainda aqui no canal, clica no botãozinho à sua direita e faça sua inscrição. Ativa o sininho para saber quando o próximo vídeo estiver no ar, dá aquela curtida cinematográfica no vídeo, compartilha com os amigos e siga Ontem nos Cinemas nas redes sociais. E claro, pega a pipoca, o refrigerante, a carteirinha de sócio e vem comigo! Marcelo Morandini apresenta... Unboxing e reviews de filmes e colecionáveis. Ontem nos cinemas. E pessoal, olha só, já começo com a embalagem que veio, na verdade o pacote. Dá pra ver de longe pela gramatura e pela cor que se trata de um cartaz de cinema. Ou melhor, de videolocadora, que esses filmes foram comprados na Stop Video. Ou de alguém que comprou lá da Stop Video. Então vamos ver aqui, vamos tentar identificar de qual filme é esse daqui. Pai, eu fico com uma pena quando eles colocam pôsteres assim como embalagem. Será que o valor deles é tão baixo assim? Mas enfim, um papel, no caso jornal, ou um papel verger, ou um papel sei lá o que diz... O papel craft, será que é mais barato do que um pôster de cinema, um pôster de filme? É, eu não consigo identificar qual é esse cartaz aqui, tem uma partezinha, eu achava que era Amityville, não é Amityville. Coloque aqui embaixo nos comentários se alguém sabe de que se trata esse pôster aqui, que infelizmente não tem jeito, vai para o lixo. Mas os filmes que estão dentro não, vamos conferir cada um dos VHS e DVDs que vieram nessa caixa. Vamos começar com as fitas VHS. E olha só, pessoal, olha esse clássico aqui do terror, A Beira do Machado, lançado pela Paris Filmes. Esse filme aqui eu descobri na época de lançamento mesmo desse VHS. Então agora finalmente ele está de volta aqui na minha coleção, que eu já tive essa fita um tempo atrás, acabei vendendo e agora não sai de jeito nenhum. A capinha aqui tem um pequeno detalhe, eu acho que foi algum bicho, alguma coisa que roeu, mas acredito eu que eu tenho uma capa reserva desse filme aqui. Acredito eu, não sei se eu tenho, se não tiver, tudo bem, não tem problema, vai ficar aqui na coleção o registro. Vamos para a próxima fita. A próxima fita é, olha só, na época que lançou isso daqui, é a versão dublada do Independence Day, olha só, com aquela parte holográfica, né, aquele selo, aquele papelão ali que vem em frente, aquela capinha lá holográfica do filme. Essa é a versão dublada, provavelmente essa aqui é a fita verde, a nossa querida Abril Vídeo. Olha só, a fita limpinha como a Beira do Machado, nada de mofo, e se tiver mofo, pessoal, não tem problema, tem como limpar. Jamais joguem fitas VHS fora por causa de mofo. Tudo dá-se um jeito nessa vida. Mostrando aqui a parte lateral, lançamento aqui da Fox Independence Day, essa versão dublada. Muito legal essa capa aqui, muito interessante. O próximo filme é um clássico, pessoal, que eu acho que até agora, até a gravação desse vídeo, não foi lançado em DVD, ou se foi, é muito raro, a versão de Ninguém Segura Esse Bebê. Esse aqui é dublado, olha só o bebezinho que bonitinho, dos mesmos diretores de A Babá Quase Perfeita, Esqueceram de Mim, Curtindo a Vida Doidado, John Hughes aqui, com um grande elenco, com Joey Mantegna, Joey Pantoliano, Lara Flynn Boy. Muito legal, provavelmente uma fitinha azul aqui para coleção de Ninguém Segura Esse Bebê, exatamente, fita azul em ótimo estado, completinha da Abril Vídeo, dublada em português. Eu não sou muito fã de filme dublado, mas vale muito a pena esse registro
aqui na coleção de VHS do Ontem nos Cinemas. O próximo da minha querida Warner, mais um clássico, dramático encontro no Poseidon, naquele navio que depois ganhou uma versão atualizada com Richard Dreyfuss também, que lembra um pouco Titanic. Não, não lembro, estou brincando. Enfim, é um desastre daquele navio. No caso, foi refeito. Esse daqui é o filme mais antigo. Esse aqui é dos anos 90, de 1990. E está aqui na minha coleção aqui o filme estrelado com Sally Field, Michael Caine, super elenco. E a fitinha aqui preta da Warner, originalzinho. Olha só, pessoal, todas as fitas por enquanto sem nenhum sinal de mofo. Muito bem conservadas aqui para a coleção. Depois eu vou trocar a caixinha, porque todos os filmes da Warner são em caixinhas azuis. E fechando aqui a parte dos VHS, olha só essa capa, pessoal. Eu já tenho esse filme em DVD e agora eu estou trazendo VHS justamente não só pela nostalgia, mas também pela capa. Olha só, ele tem aquele selo holográfico da Disney, dizendo que realmente a fita era original. Provavelmente a fita é preta, que na época não existia, abriu o vídeo, não existia em fita azul. Vamos dar uma conferida. Exatamente, foi pertencente a Stop Video. Quem conhece essa locadora aí, é em São Paulo, coloque aqui embaixo nos comentários quem frequentou. E tá aqui, Dick Tracy selado com o selinho aqui da Disney, bonitinho, original, exija fita selada. Muito legal aqui para a coleção agora com essa capa, muito legal mesmo. Agora já tem um filme em VHS e DVD. E agora, falando em DVD, vou trazer para vocês os DVDs que vieram no lote. Começando com essa edição aqui de Robin Hood, aquela com Kevin Costner, só que essa edição é especial, é um DVD duplo e tem cenas inéditas, que até então, né, nunca foram vistas na época do DVD. E são dois discos, pessoal, olha só que nostálgico, também da Stop Video. Aí os clientes da Stop Video, coloquem aqui embaixo nos comentários se vocês já viram isso aqui na prateleira da locadora. O disco aqui com o filme, né? O disco do filme do Robin Hood. E aqui os extras. E vamos dar uma olhadinha aqui nas capinhas. Eu sempre gosto de mostrar as capinhas, porque realmente a mídia física, o espetáculo à parte, são as capas dos filmes, tanto em VHS, DVD, Blu-ray. Então vale a pena deixar aqui para vocês esse registro. Quem é da geração de Ronald Golias, pessoal? Mais uma raridade aqui da Herbert Richer, lançado pela Europa Filmes. Eu já tenho vários filmes dessa coleção. É uma coletânea de clássicos do cinema nacional. Tem de todos os gêneros, comédia, drama. E são os filmes mais populares que marcaram muito a época. São bem simples as capinhas. E segue mais ou menos o mesmo padrão, que tem a versão em MP4 em todos eles, tem seleção de cenas, e o formato de tela é 4x3, porque na época não existia, né, filme nacional de outro formato. Vamos aqui vendo, olha só, o dono da bola, bem simplesinho mesmo, não tem arte interna, e também foi da Stop Video. Olha só o elenco, pessoal, da comédia. Ronald Golias e Grande Otelo. Baita filme aqui para a coleção. E para o próximo filme, falando em comédia, temos o Diário de Bridget Jones. É o único que faltava aqui da Bridget Jones para a minha coleção de DVDs. Eu tenho o filme também em Blu-ray, mas faltava o louco aqui, está colecionando também o mesmo filme em DVD, em diversos formatos da minha, aqui no caso, coleção. E aqui vamos ver, olha só, veio até com encarte interno. Eu adoro quando vem isso. Isso é sinal que a pessoa que teve isso, a locadora, no caso a locadora, era bem cuidadosa. Aqui tem, no caso, algumas notas de produção, algumas coisas interessantes. Eu adoro ver esses encartes na hora que está passando o filme também na televisão. E aqui o DVD, no caso, do Bridget Jones. Novinho, novinho, bonitinho. Esse aqui não tem impressão no verso. Acho que não, deixa eu só confirmar, não tem impressão no verso. E fica mais um aqui, o que faltava, que é o primeiro, Diário de Bridget Jones. E encerrando aqui essa pequena compra,
Predador 2, pessoal. Finalmente aqui na coleção. O Predador na edição da Fox aqui. A primeira edição que veio. Que ela não tem nada de extras, além do trailer. Mas tem várias opções de áudio e de legendas. E claro, é o Predador aqui na versão... Olha só. Na versão VHS. Versão DVD, desculpa. E aqui, pessoal, olha só que legal. Eu adoro quando vem essas coisas aqui que o pessoal guarda. Na compra de um ingresso inteiro, o segundo é gratuito, ó. Será que ainda dá pra trocar pra assistir o Quarteto Fantástico? Ainda veio numerado. E aqui dentro, olha só esse disco louco do Predador 2. Olha só, como se fosse a visão dele. E olha só, a imagem do disco continua no verso da capa. Olha só que legal. E mostrando aqui também, não podia faltar, mas às vezes falta, né, esse caso, esse encartezinho que sempre vem os lançamentos da época, no caso aqui da Fox, né, também distribuía a MGM. Então dê uma olhada aqui no que foi lançado junto com esse filme, ou que seria lançado próximo a esse filme aqui do Predador 2. Inclusive o Demolidor, Elektra, muito legal, isso aqui é muito nostálgico. E esse material assim completinho aqui na coleção. E é claro que eu vou mostrar para vocês aqui o vídeo da capinha de frente aqui, bonitinha. Olha só a arte, essas cores aqui, bem anos 90. E aqui o verso na visão aqui. Olha só, pessoal, que legal. Que é simples, mas é muito interessante. E é bem o universo do filme. E eu quero saber de vocês se vocês também colecionam os dois formatos ou até mais. Coloque aqui embaixo na descrição, inclusive se vocês têm esse costume de comprar o mesmo filme em VHS, DVD e Blu-ray, ou vice-versa, ou em outro formato. E caso você não seja inscrito ainda aqui no canal, clica no botãozinho à sua direita e faça a sua inscrição. Ative o sininho para saber quando o próximo vídeo estiver no ar. Dá aquela curtida cinematográfica no vídeo, compartilha com os amigos e siga Ontem nos Cinemas nas redes sociais. E se der um tempinho, dá uma olhadinha aqui à sua direita que tem muito vídeo legal. Nos vemos no próximo, até lá!